Vocês já viram falar que existe abacateiro macho? Qualquer planta, existe planta macho que não dá fruta? Pois esse aqui é um deles. Eu adubei ele com esterco de ave, ó. E ele não deu nenhuma florzinha. Adubado com esterco de ave. Esse aqui também eu adubei com esterco de ave. Mas olha só a diferença, como tá de flor. Ó. Então eu acho que existe mesmo. Olha esse aqui, ó. Esse aqui não tá dando flor, que é o abacateiro macho. E esse aqui é o abacateiro fêmea. Eu acho que existe mesmo abacateiro macho, né? Quem gostou do meu vídeo, que curta, comenta e compartilha. E diga aí se existe ou não fruteira macho e fruteira fêmea. Tá aqui a prova. Tchau.